cabeça e no pulso, o rato tem que amaciar. O cigarro é chavoso, pois é com respeito do pulmão canceroso, olhando dentro do peito. Cigarro, cerveja, cigarro, cerveja. Vão, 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 vão
acaba. E o leitinho mata que não tem que continuar. Talvez você exterminar.
Ganhando dinheiro, arrancando o seu mundo, sentando seu prazer. Gente por aí, ganhando dinheiro.